aí, galera da Integral TV, beleza? É o seguinte, vocês pediram, estamos aqui, eu e o monstro William Martins aqui, ó. Galera Integral, tamo junto de novo. Tamo aqui com o Jay Cutter brasileiro. E hoje ele vai mostrar o segredo, como ter essas bolas aqui, mostrar? Ó. Você vai mostrar o segredo, pô. Você vai contar o nosso segredo aí pra nós, como manter um ombro desses aqui, um ombro bola de basquete. Vamos detonar, fazer um treinão vamos aí. Vamos arrepiar no treino de ombro. Acompanha aí. Vem com a gente. Isso, número 1, desenvolvimento com halter. Fazer aqui nesse banco aqui. Mesmo. Cabe nesse banquinho aí? Banco que você fez você aqui, né? Começar a esquentar agora. Fazer mais uma de aquecimento. Puta merda. Só vi altera até 44. Bom sinal. Bora! Vem. Fácil. Bora! Vamos! Pena que acabou o peso. Se tiver 50, nós já temos 50. Com giga não dá não. Aí. Primeiro dia isso foi. Vamos agora pro lateral, né? Elevação lateral. Passado, hein? Não dá pra tirar a blusa, não. Ainda bem que eu não vim de regata. Tá bom, o cara tá acostumado com menos 10 lá, mano. Pra ele tá verão aqui. Ó. Aqui tá calor pra caralho, pô. Dá não, tio. Nossa, ele falou pra mim, né? Cara, tá muito frio hoje. Pô, eu tava sem blusa e shorts, eu falei, caralho. É onde ele tá mais frio que aqui. Talvez eu vou colocar 128. 128? Acho que vai subir com quanto? Cara, 123, 124, acho. Tem 28 dias ainda, né? Eu não tô muito preocupado assim, se baixar pra 120 tiver bem, tá? Uhum.
pesando quanto, Giga? Hoje estou com 130. Tá. Tá aqui em estágio aí. Comendo bem, comendo pouco, como é que tá? Já tô com carbo bom. A partir de semana que vem já começou a baixar. Aí quando baixar o carbo, o peso começa a despencar. Baixa pra 128, daí. Baixa 2 quilos. Última. Vai lá. Não esquentou ainda, Gil? Esse frio não deixa esquentar, mano. Tá muito frio pra esquentar. Agora vou fazer um lateral de ombro, só que na máquina agora, pra isolar bem os deltóides. Bora. Essa máquina aí a gente não tem lá. Eu tô ansioso pra ver como é que é aí. Vamos ver. Eu acho que o cara não vai caber na máquina. Vem aí, William. Tenta entrar aí na máquina, vê se você cabe. É de frente pra lá, como é que é? O cara não entra na máquina. É isso aí, mano. É mesmo pra entrar isso aí, mas dá pra fazer. Dá pra fazer? Boa máquina. Sola bem, né? Sola bem, não perde nada. Pô, top. Como que era? Você comeu minha cabeça antes do treino? É, ó, eu fiquei uns 6 dias assim. Tinha 300 de batata só numa refeição antes do treino. É só proteína. Né? Só proteína e moedor. Ele puxou bem ontem, ele fez um dia inteiro de carbo alto. E aí hoje tá. O bom é pouco, mas o bom é que tava comendo tão menos que quando ele venceu esse pouquinho a mais, parece que caralho, uma sobrevida. Quanta comida! Você tá comendo quanto, pessoal? Não, comendo bem, comendo 250 para 200. Que inveja! Inveja boa! O chocobol você já cortou daí ou ainda tá? Ainda tô com chocobol. Tá? Porra, aí ó. Esse é o segredo, irmão. Tá difícil de cortar o chocobol. Tá difícil. É um vício. Cara, eu gosto do... daqueles sucrilhos de leite condensado lá da Nestlé. Caramba. Saiu o Crunch agora, você já viu? Crunch. Não, isso é novo? É. Sabe aquele chocolate Crunch? Aham. Uh-huh. É uma delícia esse chocolate. Olha a peça de cupim. Na fatiada aqui, ó. Fazer um belo churrasco. Fazer a última? Bora. Vou fazer um drop aqui então na última. Tá. Se é que eu baixo pra você? É, baixo quanto? 1-1. Quer zerar ou baixo duas vezes? 65, 4-5, 25. Isso. Tá. Vamos lá, gente. Vamos lá. Bora. Vamos que é a última. Dá tudo. Vamos. Bora. Vai. Vamos! Vamos!
Sai! Mais, mais, mais! Até a morte! Assado. Bora, monstro. Não tá fácil pra você, vai. Tá brincando com o peso. Vai levantar até a máquina. Bora. Vamos. Vamos lá, moço. Vamos. Bora. Vamos. Bora. Vamos. Caralho, velho. Muito ruim entrar e sair disso aqui. Vamos. Bora, moço. Vamos. Vamos, moço. Bora. Fechou o lateral de ombro. Vamos frontal agora. Isso aqui é um aparelho articulado para peitoral superior, mas eu gosto de usar, adaptar ele para fazer um frontal de ombro, tá? É uma máquina que dá para fazer bem legal e você consegue fazer uma mecânica boa pro frontal de ombro. Então a gente vai fazer aqui um exercício conjugado pro frontal. Vou te mostrar como que é aqui e aí você vê se que você acha. Inverteu. Vê o que você acha aí. Eu gosto bastante que dá uma boa isolada no. Se não usa lombar, nada, né? Ah. Pegada bem aberta aqui. Eu pego aí fechado, hein? Pra começar fechado. Bora. Sou. Vamos. Inverteu. Vou soltar o dedo como solta. Fechou. Bom, né? Top. Isola muito, ó. Até vermelho o ombro, velho. O sangue fica preso aqui, não. É uma adaptação que a gente faz, né? Ah, legal. Já tem. É bom que o apoio ali não deixa você usar a lombar, né? Exatamente. O halter você acaba. Fica sempre fazendo uma gangorra, né, cara? Você segura a lombar ali. A máquina não foi feita pra isso, mas nós. Tantos anos de academia que qualquer coisa. Criando, qualquer, né? Coisa vai criando exercício novo. Fala, Jay. Sua vez agora. Jay, cantor brasileiro. Você acha mesmo que você é parecido com o Jay Cutler? Então, cara, na verdade, isso surgiu mais
pela aparência e fisionomia, né? Olho claro, penteado. Cabelão, né? Leirão não que eu me compare, eu acho o Jay uma referência gigante, me inspiro muito, né? Acho muito, muito foda. Então, eu gosto que me referencie com ele, porque, pô... Eu também. Né? Eu também gostaria de ser chamado de canto brasileiro. De forma... Mas, com essa aparência aqui, nem a aparência serve, pô. Ele é do Quarteto Fantástico lá. É maior homem pedra mesmo. É. Mas de forma alguma eu me comparo fisicamente com ele, eu quero ser igual a ele, né? Não, mas é... Ele pra mim é um ídolo, né, cara? Mas a gente brinca mesmo. E tanto pela fisionomia, cara, ouro claro, cabelo um loiro, puxado. Mas, cara, aqui no Brasil, quem acompanha sabe, é difícil você ver um atleta com esse volume. É muito difícil. Eu tenho certeza que hoje você é o atleta mais pesado no palco brasileiro. Eu acho que ninguém sobe mais pesado que você hoje em cima do palco. Pensa aí. Isso de um monstro desse que eu acompanho e sigo e idolatro há anos, porra, é... Não, não tem, é muito no Brasil hoje, né? Não tem atleta que suba com o peso que ele sobe pronto, em palco, seco. Não existe. Então aqui, o que a gente tá falando? Não tá falando ele é o melhor atleta, não é isso. Nós estamos falando que é muito raro, cara. Isso que é uma questão de genética. Estrutura, né? Estrutura, cara, é muito difícil. No Brasil, nós temos uma miscigenação muito forte, né? Uma mistura de raça muito forte no nosso país. É difícil você ter pessoas do seu porte. Então por isso a gente brinca, Jay Cutler brasileiro e tal, porque, cara, é difícil ver um monstro desse tamanho. A gente que tá acostumado, toda vez que vê ele, se assusta, entendeu? Então é. Cara, é tirar o chapéu. Tem uma frase que fala. O bodybuilder heavyweight não é pra qualquer um. Não é você que escolhe ser heavyweight. É o heavyweight que escolhe você. Entendeu? Porque todo mundo quer ser acima de 100 kg. Todo mundo quer subir no palco de 120 kg. Mas é pra poucos, cara. Não... Você é monstro, obrigado, mesmo. Cara, eu vi esse é o maior monstro do Brasil, com certeza. Queria que vocês sentissem o que eu tô sentindo de ouvir isso aí. Chegar a me arrepiar aqui, cara. Gostoso, velho. Obrigado mesmo. Ainda bem que eu não uso boné, velho, porque a essa altura eu não consigo mais nem arrumar cabelo nem nada. Bora, vamos. O que foi? Só o Rafa não peidou durante o treino. Will, aqui em São Paulo você tem que acostumar, isso aqui é o cheiro do Rio Tietê. Ah, é o cheiro do time da Darkness, velho. O Rio Tietê passa aqui perto, velho. Entendeu? Mas lá na Gaviões também tem Tietê? Puta, ainda tá fedendo aqui, mano. Vamos pra lá. Não. Caralho, não sai nunca o cheiro, velho. Infinito. Tietê é foda. Eu achava que era poluído, Zil, mas não sabia que era tanto assim. Bem-vindo a São Paulo, velho. Essa cortesia aí não faço questão, não. Vamos pro posterior agora, pra finalizar? Vamos fechar. Beleza?
tá todo combinadinho hoje. Azar, mano. Todo de bordô. Morrendo. Bora fazer um cardio agora? Esse frio? Tá maluco. Só canjica e sofá? Bom, galera, finalizamos o nosso treino de deltoide hoje. Eu e o monstro aqui. E queria saber, menino. Essa semana você passou aqui em São Paulo, né? Você fez um tour aqui essa semana aqui. Treinou com cada um, cada dia você treinou com um atleta aqui. Eu queria que você deixasse feedback aí, como foi sua semana aqui em São Paulo. O negócio é brabo, hein? Olha, tô dando... Quase graças a Deus que tô indo embora, porque só falta uma cadeira de roda, velho. Que não sei mais onde que não tá doendo, tá doendo tudo, velho. É um de uma pancada diferente, o bagulho é muito louco. E assim, né, assim, eu, por mais que faça parte do time, da equipe, eu acompanho de longe, né. É muito diferente estar aqui, de respirar o mesmo ar que vocês, e viver essa energia, né, que vocês têm aqui cotidianamente, então... É muito motivacional, muito gratificante. Queria que vocês pudessem ter essa experiência que eu tive aqui, que é única, galera. O negócio é muito, muito louco. Você pôde realmente estar dentro do time, né? Tá perto, tá próximo das pessoas do mesmo time, né? Ver como cada um treina. Você acha que agregou na sua parte técnica de treino? Sentir um pouco aí o feedback das pessoas, como que cada um treina, né? Cada um tem seu jeito, lógico, de treinar. Mas você acha que você consegue levar agora uma bagagem aí de... um pouco diferente, você abriu a sua mente para algumas coisas novas? Com certeza, né? Você pega um pouquinho de cada um e adapta no seu treino, né? Pô, aprendi um negócio hoje com você ali. Pô, posso usar uns dois, três treinos, uma variação, pensar de uma forma diferente, ainda mais nesse final de preparação. Acho que, né, tudo é válido para agregar e contribuir. Eu vou tentar levar isso adiante também. Peguei um pouco da garra de vocês, que vocês levam a sério, que vocês treinam pesado mesmo, não é nada cinematográfico, armado. Então, pô, é detonar, pegar, absorver e aproveitar o máximo. Você tá há quantos dias do seu próximo campeonato? É 28 dias. Você vai dizer Muscle Contest Brasil. Isso, dia 3 de agosto. Vai sair esse Procard aí? Bom, se Deus quiser, vai, né? Vamos trabalhar duro pra vir agora. Mas se não, vamos continuar trabalhando, uma hora vem. Vamos estar torcendo. Se Deus quiser, vai vir mais um Procard aí pro nosso time. Tenho certeza que não vai ter nenhum atleta maior que você lá, não, cara. Isso eu tenho absoluta certeza. Vamos torcer pra você, pôr aquele palco pra baixo, trazer esse Procard aí que você merece. Valeu, irmão. Obrigado. Vamos trabalhar duro pra isso. Fazer esse pro pra nós. Saber pra mim que pra nós é uma honra ter você aqui em São Paulo esses dias. Pra nós também agrega. Porque você é um membro importante da nossa equipe, né? Você é um cara referência. Pra nós é o maior bodybuilder hoje aqui no Brasil. Como eu te falei, pra mim é o maior bodybuilder hoje que tem no Brasil. E ter você aqui perto também influencia, também inspira a gente, né? A querer dar um gás a mais. Principalmente aí você em reta final de preparação. Acho que agrega pra nós também ter você perto e poder te acolher e realmente mostrar que nós somos um time. Aqui ninguém quer ser melhor, nem mais estrela que ninguém. Todo mundo tem seu espaço, cada um está lutando pelo seu, mas é lógico que o que um precisar, estaremos sempre aqui para ajudar um ao outro. Até deixa eu frisar isso, eu confesso que olhando, às vezes eu ficava assim, pô, será que isso que a gente vê é de verdade mesmo? Será que eles são tão família, tão parceiro? Será que eles vivem essa união mesmo? E essa semana eu tive a honra de poder prestigiar isso. E realmente eles são muito acolhedores, te tratam como se conhecesse há anos, pô, me senti em casa. Pô, não tem nem o que falar, né? Não tem nem o que falar, só agradecer mesmo. Não é um pelo outro aqui sempre, porque se nós se juntarmos e sermos uma família, a empresa cresce e nós crescemos juntos. Não tem por que a gente ficar se guerreando, isso não é bom pra ninguém.
Então, prazer ter você aqui. Hoje foi uma honra treinar com você. Uma honra foi toda minha, cara. É, eu vou te confessar que eu nunca treinei com um cara tão grande. O cara é monstro, ó. Nem tirei a blusa. Nem tirei a blusa do seu lado pra não ficar com vergonha. Vou deixar com vergonha agora no vídeo. Já devo ter ficado vermelho já. Bom, galera, é isso aí. Vamos desejar todos aí energias boas, vibração para nosso atleta que vai concorrer aí ao Muscle Contest e tentar o seu Procard. Todo mundo torcendo pro William. Um cara muito gente boa, um cara muito humilde, um atleta que realmente merece. Então, quem gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve aí no canal, deixa seu comentário e é isso aí. Aguarde aí que terá mais vídeos aí nossos, dos monstros aqui para vocês. Bom, isso aí, galera. Eu queria agradecer mais uma vez todo mundo que tem mandado mensagem de incentivo, que acompanha, que é sempre assíduo no canal, né? E também agradecer a Integral Médica por ter proporcionado isso tudo a mim. Eu tô todo quebrado, tô todo dolorido, mas tô indo pra casa com o coração apertado e não vejo a hora de voltar de novo pra ter mais uma semana pedreira com esse rapaziada aí. Tamo junto, até mais. Isso aí, galera, é nóis. Porra, Giga, de novo, velho. É o Hit GT, caralho.